Muito boa noite, rapaziadinha. Mano, olha só isso aqui, meu irmão. Mano, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou Lada Hornet, eu estou em Bariloche nesse exato momento. E meu amigo do céu, olha o tanto de neve que tá aqui. E o que que a gente... essa neve tá gelada no meu pé, irmão. Mano, o que que a gente vai fazer hoje? A gente pegou essa casa aqui por 3 dias. Cadê o lixo? E nós não sabemos onde fica muitas coisas. É o seguinte, rapaziada, a gente vai montar esses narguilés aqui, mano, perfeito na neve, meu irmão. Vai ser tipo assim, a coisa mais extraordinária que a gente já fez na vida, né? Nunca mais vai fumar um narguilé igual nas nossas vidas. O Renato tá montando o roche dele agora, eu já vou montar o meu. Mano, olha esse narguilé que eu consegui lá no Muca quando a gente chegou em São Paulo. E aí, Thiaguinho? Já acendeu o carvão. Já acendeu o carvão, mano. Os carvão já tá aceso. Deixa eu montar. Bora, Thiago. Mano, tá a coisa mais linda lá fora, velho. Bora, leva. Olha aqui na Game Boy. Olha isso aqui, mano. Leva lá. Olha isso, meu parceiro. Rapaziada do céu, olha isso aqui, velho. Mano, olha isso aqui. Que lindo. Mano, vocês não tá ligado. Mano. Que é isso? Mano, que coisa extraordinária, velho. Já pensou você aí montar um roche na neve? Mano, tá muito bonito de ver. E o mais legal é que meus amigos vão sentar aqui, ó. Gente, já preparei nossa mesa lá fora. Já. É sério? Como assim? Não, a nossa mesa com neve, pra nós fumar na narguilé na neve. Então vamos fumar na narguilé na neve? Uhum. Mano, vai ser muito massa, velho. Ah, você me peça uma blusa lá, que eu não tenho não. Vocês não estão preparados? Não, eu só me dá uma blusa. Com certeza, agora você vai ter que sentar. Mano, tem 4 cadeiras. É pra nós. Eu, você, o Thiago e o Mosca. Não, não, mãe, fala com nós. Mas coloca aqui com nós, mano. 4 cadeiras aí. Olha. Vem. Vem. Mas é que... tirar um tênis, hein? Pode pegar aquele ali, ó. Aquele... Eu vou ajeitar o narguilé aqui pra você. Não, depressa uma blusa lá. Vou pegar. Tem uma chinela aqui, ó. Mano, olha isso aqui, mano. Isso aqui é mérito de um roxinho deles. O pior é que tá muito, muito frio mesmo, velho. Mano, tá menos 1 grau, tá ligado? Pra vocês terem ideia. O bom que a casa, ela é muito quentinha. Renato, peguei minha blusa mais quentinha pra você. Ó. Viado, não vai rolar muito isso aí não, mano. Ô, louco, como é que não? Vai ser nervoso. Tem que parar de arrumar as confusões, Big B. Vai ser muito massa. Mano, imagina. Deu um tiro. Vem, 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 mosca. Vem, mosca. Vem, mosca. Nossa. Mano, olha, imagina o tanto de... Nossa, strong bosta na minha cara. Meu Deus. Mano, imagina, ó. Já tá saindo fumaça assim. Imagina quando eu puxar. Nossa, velho, que cheiro estranho, né? É, o roche tá estragado. Carvão, viado. Nossa, tá nevando mesmo, vai começar a nevar. É, filma aí então, eu e seu amigo fumando rocha da primeira vez. Vai ser o primeiro do primeiro? Vai. Vou esperar esquentar então. Nossa, levar, mano. Mas daí não tem como ter um Guinness pra 2 caras, viado. Eu vou deixar você, vai, já esquentou. Você foi o primeiro Pico Paraná, você vai ser o primeiro Bariloche. Primeiro a fumar um roche. Eu fui o segundo. No Bariloche. Vai. Caramba, molecada! E na próxima do Brasil, irmão! Segundo! Não pico parar, eu fui o segundo! Vai, irmão! Felicidade de vocês é a minha! Vai, mano, tá começando a nevar, rapaziada! Seja o terceiro! Aí eu! Aí eu não vou ser nada! Para de cagar no rosto! Você é o quarto agora! Vamos, Gui! Vem, Gui! Eu vou ser o quinto! Nossa, que strong bosta! Nossa, Renato! Nossa! O que tem no rabo? Não vem não, mosca! Não precisa vir! Olha o mosca lá dentro! Vem aqui, vi! Mano, tá muito frio, velho! Tá muito frio! Eu vim falar que isso é psicológico! Mano, que... Olha isso, mano! Olha onde que a gente tá! Fumando um rochezinho! Que isso? Deixa eu ver se tá gostoso! Ainda não tá! Tá! Vem, mosca! Vem, mosca! Vem, mosca!
Que vem, rapaz. Vem, pô. Já tô pegando legal ele aqui, ó. E tá levando no carvão. Tá levando. Tá levando, rapaziada. Você tá doido, mano. Mano, isso aqui é sensacional. Ninguém nunca fez isso. Não fez, mano. Mano, ninguém nunca fez isso, parceiro. Nunca. Ah, papai. Mano, um roxinho desse na neve. É louco. Olha isso, vai, mano. Vai, dá uma puxadinha aqui. Nossa. Eu que não acendeu. Perfeito. Meu momento de glória. Vamos ver. Vai, porque tá começando a chover, mano. Delis, delis, delis. Mano, tá começando a nevar, rapaziada. Vocês estão conseguindo ver? Mano. Nossa, viado, muito bom isso. Nossa, né? Demais, véi. Sem querer, assim eu peguei um pouquinho. Amanhã vai pegar no montão. É, mano, eu quero pegar um monte, assim, tacar na minha cara, assim, ó. Um monte. Só pra ver o que mano. Que dá. Vamos sentar aí, gente, fica à vontade. Ah, se desce pra sentar. Senta aí, velho. É muito louco, né, velho? Mano, vamos ver, ó. Mais leve. Ai, que legal! Mano, olha. Ô, moça, você já pegou isso, na moça. Neve. Ô, moça, pega aqui um pouco de neve, assim. Faz isso aqui só pra gente ver. Uma bolinha e taca. É, não pode taca no vidro. É, vai, vai. Taca no vidro aí, moça. Não, não pode pegar. Mano, fica dura, dói, mano. Vai, taca no vidro. Esse monte aqui, ó. Quebrar o vidro, né? Não, é. Mas taca na parede. Na parede, só pra não... Vai, vai, moça. O bagulho fica uma pedra. Vai, faz uma bola de neve. Vamos ver. Mostra aqui pra mim, mosca. Pra rapaziada aqui ver. Olha aqui. Joga aqui. Nossa, viado. Joga ali, ali, nesse tambor. Joga no tambor, baixa no tambor. Imagina que é o Léo ali, ó. Nossa! Amanhã não vou brincar, não. Que brinca, então? Tem que, você não pode amassar. Ah, você tem que ficar de longe, né, mano? É, se amassar, o bagulho ficou uma pedra. Aí tem que ser assim. Assim, ó. Deixa assim pra atacar. Vai, taca. Ah, deixa gostoso. Tá, agora se amassar... Gostoso. Agora amassa e dá no Thiago pra ver. Hã? Dá massa mesmo pra dar. Pô, vocês têm que parar com essas confusão. É, Léo, eu acho que já tá bom já. Mano, que o desafio vai ser 24 horas aqui pra ganhar o um Mustang, mano. Gelo. Sem camiseta, sem roupa, de cueca. Ô, mas, filho, depois daquela de piscina lá, velho. Mano, não, você viu o jardim como tá bonito? Nossa, Loxinho. O jardim é neve pura. O bagulho tá muito massa. Vai puxando aí, Thiago, pra acender. Neve pura. Olha isso. Olha mano, isso. Olha que coisa mais linda, rapaziada. Olha lá o Pinóquio. Olha lá um carinha. Caramba, velho. Mano, olha isso aqui como tá lindo, rapaziada. É, mas deu bom hoje ter pegado a neve, hein? Olha isso, mano. Rapaz, ele nem tá aqui, mano. Cara. Não, não parece, mano. Olha aqui. Casa, todo mundo. Já tem neve aqui, vocês estão vendo? Você tá pegando? Vai virar guerra aqui. Não, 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 aqui não, aqui não. Amanhã. Senão não vai ter. Deixa eu pegar um pouquinho também. Na neve, mano. Já precisa acertar o carvão, pelo amor de Deus. Nossa, mano, que bagulho massa. Fica durinha. Mano, o bagulho fica duro, rapaziada. Que isso? Velho, que bagulho. Muito molinha, né, mano? É, velho. Você aperta, faz uma bolinha de assim, ó. Bem pequenininha, cara, ó. Como é tipo assim, mano. Ó, o cheiro! De nada. Rapaziada, nosso primeiro contato com a neve hoje, mano, tá sendo agora, tá ligado? Tá sendo incrível, mano, incrível. Nossa. Tipo, a gente podia estar lá no quentinho agora, poderia? Não, mas vocês têm que inventar confusão. Mas, mano, se de verdade mesmo, vai estar na neve, vai ficar lá no quentinho, no quentinho vai ficar na nossa casa, velho. Tem que agradecer o Thiago por ter feito eu levantar da cama. Foi verdade, ele tá vindo dormir. Ah, não, dormi não. Nossa, o moço que soltou um pedaço que eu desanimei, se dormir na hora. Eu, né? Mas nossa, olha isso aqui, mano. Nossa, velho. Olha que legal. Nossa, mano, a neve é muito... Parece que é fake, viado. É, parece você mesmo. Não é isopor essa porra, não, que a dona tá zoando. Não, mas... Ah, cara. Que ele com o saco aqui, nós. Era ele. O cara tá com o saco no você, Renato. Viado, olha isso. Que louco, viado. Achei que ia ser pior aqui fora, dá até pra ficar. Não dá. Faz aqui, pá, entra ali. Oi, que louco. Mano, esse bagulho é muito bizarro, mano. E é gelado pra cacete. Muito massa, ah, não, né? Não, viado, amanhã eu juro pra você que eu acho que eu quero me cobrir de neve, mano. Ah, não, amanhã vai ser... Vai ser muito massa tipo, amanhã, né? Eu quero deitar e fazer um anjo na neve. Ó, só pra vocês entenderem, rapaziada. A gente acabou de chegar. A gente jantou. A gente tava ficando aqui na casa. Thiago e o Renato tomou um banho. Mano, eu tava muito ansioso pra montar na narguile, tá ligado? Daí, mano, agora vamos ver se realmente no frio sai mais fumaça.
Dá uma puxadona, deixa eu dar uma puxada. Vocês estão fumando, eu só tô gravando. Você tá vendo? Olha cês, que vocês não querem? Vocês não querem gravar pra mim? Massa infinita, ó. Cara de tacho dele. Vai, a Tamires vai ver esse vídeo e vai brigar com você. Não, eu tô de férias, eu posso. Nossa. Pô, não é perigoso? Pô, eu vou fazer uma bolinha. Neve, tipo, camadona, e do nada cai tudo nos caras. É verdade? É real, mas aqui não vai dar tanto negócio assim, não. Será? E aqui tem um lago mesmo, será? Canadá. É um laguinho. O lago é lá, mano. Não, é gigante, fi. É lá. Aquele lá é um lago? É lá da cidade. Nós temos vista. Ah, é verdade. A hora que nós saímos do aeroporto lá. Que nós vimos aquele lago gigante. Nós temos vista pra ele. Passou na cidade. Isso aqui tudo é um lago? Tá manhã de manhã. Isso aqui vai dar um lago. Não, o bagulho é bonito. Caramba, velho. Mano, vira a foto do guia. Eu tô vista ali da janela. Olha isso aqui, mano. Eu tô só com essa blusinha. E eu não tô com tanto. Tá frio. Não dá pra ficar aqui uma hora, mano. Não dá. Aqui tipo, assim... foi igual eu falei com o Renan. A gente veio aqui pra fora, tava nevando. Tipo, tava... Aí é bem frio. Aí, o que aconteceu? É suportável, mas porque a gente sabe que tem um lugar quentinho ali dentro pra nós voltar. Agora você ficar nesse bagulho que um monte tem lugar pra ir... Não dá. Tipo, o nariz fica gelado, fica liso, né, mano? O pé fica gelado. E a neve, ela é bonita quando ela tá parada, né? Quando ela começa a mexer, começa a ficar meio feinha, né? Tipo, ó, tava tudo bonitinho. Eu fui lá e mexi aqui, ó. Já estragou. Ó, mas olha aqui dentro como ficou bonito, ó. Já estragou, já. Deixa eu fumar, então. Olha aqui como tava bonito. Conversa com a galera. A galera quer ver o vídeo, Léo. A galera quer ver nós contando assim a experiência de fumar um narguilho na neve. Então qual que é? O mais nervoso foi o quê? Porque esse narguilho veio lá de São Paulo. Veio, mano. Esse aqui veio de Londrina. Veio, o Renato trouxe. Mas passou, viado, pelo... a Federal me parou com isso. Parou, viado. Que é isso aí? Falei, que eu vou falar, viado? Eu falei, xixi ali. Ele fez assim, xixi? Aí, fumante. Fez xixi, daí eu falei, Egito, ele é Egito? I love Egito aí. Eu fui. Fui, papai. Não, foi massa. Você entrou na pirâmide? O Renato, ele falou assim, você tá levando argila? Eu falei, não tô levando argila. Ele falou, tô levando um e não de vidro. A gente catou... Não, mas duvidaram que eu tava... E aí? Não, eu pensei que você não tava levando argila. Eu sou o único que tem strong mint aqui, papai. É verdade. Strong mint aqui? Muito. Uma massagem. Ah, coitado. Nesse frio? Bem quentinho? Nem vira. Mano, de verdade mesmo. Eu fui lá no podcast do Muca, lá no Groselha. Os caras tinham esse narguilé lá e eu consegui esse narguilé lá. Editor, coloca um pedacinho do vídeo na hora que eu consegui esse narguilé. Rapaziadinha, acabou aqui o evento do Gordogs do Muca. Mano, gostou? Conseguimos nota o narguilé. Nota 10 agora, nota 10. Você vai pra Bariloche. Bariloche, irmão. E como é que você vai fumar narguilé lá? Não tem como. Agora você não tá indo pra Turquia fazer infância de cabelo. Por causa de você, eu vou fumar narguilé, meu parceiro. Obrigado. Olha lá, ó. Chama. Porra. Obrigado, mano. Nossa. Ele tá ali na mochila? Lógico, tem que levar esse toginho, né? Mentira, pra ir bonitinho. É, rapaziadinha, vocês viram de onde que esse narguilé saiu? Saiu, a gente viajou com ele, mano, foi muito trampo pra trazer até aqui e deu tudo certo, tá ligado? Agora eu vou fazer o seguinte, mano, eu vou aproveitar e trocar uma ideia com os meninos, vou fazer um mega videoclipezão pra vocês, com esse narguilé perfeito na neve e, mano, chama, filho, porque isso aqui tá apenas começando, papai, você tá doido. 3, 2, 1, se liga nesse mega videoclipezão.
Rapaziadinha, é o seguinte, tá nevando, tá molhando os carvão, a gente vai ter que sair daqui porque tá nevando, irmão. Mano, vaza, vaza. Mano, tá muito... Deu que deu, né? Não, tá muito frio. Deu pra ficar na neve. Deixa eu ver. Ó o prato. Nossa, olha isso, rapaziada, tá tudo úmido. Não, molhou tudo. Molhou, molhou. Começou a nevar, rapaziada. Mas que nós fumamos na guia. Nós fumamos, irmão. Aí deu bom. Boa. Chama. Chama. Rapaziadinha, a gente entrou aqui pra dentro agora. Porque, mano, lá fora tá muito frio. Gui, nós fomos aí na neve e começou a nevar. Eu imagino como tava lá fora. Lá no chuveiro tava gelado, imagina aqui. Mano do céu. Ah, esse lugar. Hã? Jogou na neve, que legal. Não, porque nós tava aí. Nós sapateou tudo aí. Colocou narguilha aí na mesa. Tá muito frio. É, vou sair de narguilha mesmo, hein? Eu dormi. Mano, esse é o lugar que nós vai amanhã? Sério? Você ainda perto do aquecedor, ó, fica quentinho. Ah, rapaziada. Nós vai ver se vai vir aqui, ó. Bariloche. Ah, não vai escorregar, mentira. Nunca mais parou. Já. Misericórdia. Meu Deus. Viado, que isso? Eu tô com fibra de ver. Mano, vai ser massa, hein, velho. Vai ser muito massa. Mais importante de Bariloche e se encontra em Cerro Otto. É isso que nós vemos, moço? Hã? Caramba, vai ser massa. Amanhã o bagulho vai ser louco, hein? Olha, tem aqueles negócios de andar, rapaziada. Como chama isso aí? Que sobe? Guindaste? Lugar? Teleférico. Parece que eu tenho medo. Parece que eu tenho medo só de subir aí. O que você quer? O quê? Coca zero? Alguém mais alguma coisa? Coquinha? Uma coca? Água? O quê? Gui, uma coisa? Oxa! Que isso? Ah, vai segurando no corrimão. Tô com bosta, velho. Geladeira aqui. Será que é aqui? Não é aqui não. Não, também é aqui não. Achei. Se eu descer aqui pro rato, vai estourar. Pega uma pra mim. Tati. Chama, rapaziada. Deles. Mano, a gente tá vendo o que a gente vai fazer amanhã. Porque tem muita coisa pra fazer aqui. Vai fazer um racha? Nossa. Tá demorando pra descer. Imagina quanto de tempo. Imagina no normal. Nossa, entra tudo lá, gelo na calça. E se cair pra lá? Dá pra chegar. Aí parou? Caramba, mano, olha isso aqui, rapaziada. Que massa. Mano, que rolê, velho. Juro. Nossa. Casinha agora tá quentinha. Ali fora tá caindo a neve. Olha lá. Mano, que vibe, mano. Que vibe, mano. Depois eu vou reassistir esse vídeo. Eu não vou acreditar que eu vivenciei esse dia, tá ligado? Que é muito louco, irmão. Você tá louco. Olha isso, lá fora caindo a neve. Aqui dentro, com a lareirinha. Quentinha. Chama! Bora, bora! Olha isso, mano. Nossa. Que maravilha, viado. Tá doido. Quem tem coragem de fazer isso aí? Você tem? Você tem coragem? Caramba. Depende do frio. Vai colocar o óculos, capacete. Tá pega. Matou gente, ó. Vamos de cola. Peguei água pra você. Mano, que louco, velho. O cara vai igual passarinho.
Nossa senhora, Léo! Você esqueceu de puxar, né? Essa porta aqui é dessa vez. Passou. Sabe? Não, eu não vou levar. Aqui vai só, viu? Aí eu vou olhar. Eu... Ai, meu Deus! Nossa, pode ficar pior, velho. Será que eu vou? Ai, que tirolesa gigante! Aí, ó, tem que ir rápido assim, ó. Rapaziada, olha a tirolesaça gigantesca. Já não vai viver esse bagulho, velho. Você tá doido, velho. Boa noite, rapaziada. Todo mundo já foi dormir, descansar. A gente conversou bastante o que a gente vai fazer amanhã. Vamos ver se tá nevando. Ô, louco, nevou tudo de novo, mano. Olha, já tá cheio de neve lá em cima, rapaziada. E no chão também. E na cadeira também. Lembra que nós tínhamos tirado aqui, ó? É, mano, nevou pra cacete. E tá nevando ainda. Você consegue ver? Que louco, mano. Amanhã de manhã isso aqui vai ser muito lindo. Então é isso. Mentira! Hã? Mentira, peguei do Google. Ah, mentira, tá aqui, eu tô zoando daqui, ó. Sério? Aqui, ó. Parece o Google mesmo. É, peguei daqui. É isso. Olha lá. Tá pegando. Olha como fica a clarinha lá fora. Coloca aí, coloca aí. Olha como tá bonito lá. Nossa, mano. Que lindo, velho. Bonito, né? Vou dar pra ver. É isso, rapaziada. Vou deixar esse vídeo por aqui se você gostou. Deixa muito seu like. Valeu, falou aí. Fui.